Mas já adora. Aonde acidente de meteoro foi registrado. Como? Olha só aí. Quer saber de coisa boa? Que você se foda! A minha testa tem 3 letras. 666. Posso falar uma coisa? Não! E Hebe Camargo por Hebe Camargo? Uma bosta. Eu só? Agora bate bola, jogo rápido. Uma palavra. Tra. Baixo, deselegante e que desrespeita as pessoas que trabalham. Cala a boca!